devagar, pá. Bora, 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 bora. Olha que eu já ia caindo. Faz muito pressa. Obrigado. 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 Vai, vai, vem mais três. Mais três. Yeah. Okay.
off camber. Para, para, para! É muito fixe este trigo. Yeah. Não vindo depressa demais, vindo assim naquele ritmo Possível, que consegues fazer tudo. Mas por aqui? Yeah. Por aqui para cima. Por isso é que eu te estava a dizer, vocês estão preocupados. Tenho pena. Eu disse, mas vocês se preocupem, não se preocupem em ir para os burros. Eu fiz isto a semana passada, pela primeira vez ao contrário. Adorei o trilho. Eu nunca aí passei, mas sei, tenho ideia do que é. Mas é à mão. Quer um bocadinho à mão. Bora, Barbas! Bora! Chegamos! Acabou.